Olá, estamos chegando à nossa terceira semana da campanha Juntos para que Muitos Creiam. Esta semana nós vamos lidar com o seguinte tema: o que constrói e o que destrói relacionamentos. E vamos fazer isso a partir de um texto lá de Romanos, capítulo 12, verso 18, que diz o seguinte: façam o possível, até onde depender de vocês, para viverem em paz com todos. Eu tenho dito a vocês, isso a semana passada e quero repetir, Deus tem usado esta campanha para tratar comigo de alguns mitos que eu venho carregando ao longo da vida. E eu quero usar desse mesmo expediente tratando desse assunto. O que constrói ou destrói relacionamentos normalmente é dito que são as atitudes. Porém, eu entendo que o que constrói ou destrói relacionamentos são as pessoas. Quando em vez me deparo com a seguinte afirmação. Falta amor nessa igreja, pastor. O que está faltando aqui é mais união entre os irmãos. Qual é o mito nestas afirmações? É que a igreja são os outros. São os outros os responsáveis por amar, por fazer com que a igreja tenha comunhão. Para que todos possam estar bem, alguém tem que fazer algo, contanto que não seja eu. É como aquela velha afirmação: por favor, me inclua fora dessa. Dizendo com isso que essa responsabilidade não é sua. Mas a Bíblia diz nesse texto exatamente o contrário. A responsabilidade é nossa, sim. Começa por nós. Não espere que a igreja mude, seja você a mudança. Mas como assim mudança? A gente sempre entende que devemos mudar as atitudes, mas Deus diz que devemos mudar de vida. E assim diz a palavra de Deus: se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. As coisas velhas já passaram, tudo é novo. Não pode haver atitudes novas sem que haja uma vida nova. É por isso que Nicodemos ouve como primeira palavra de Jesus a ele: Não te admire de eu te lhe dizer, você tem de nascer de novo. Nós não podemos fazer nada diferente do que somos. E mesmo que o façamos, estamos sendo hipócritas, e certamente não é isso que Jesus espera dentro da sua igreja. Por isso ele diz: cada árvore é conhecida pelos seus próprios frutos. Não se colhe figos de espinheiro e nem uvas de plantas espinhosas. Ou como afirma o Dr. James Kennedy, nós não somos mangueiras porque produzimos mangas, mas produzimos mangas porque somos mangueiras. Ou seja, aquilo que somos resulta naquilo que fazemos. E aí, quando assumimos o compromisso de vivermos vidas transformadas, devemos fazer sim algumas coisas. Primeiro delas, ore! Não apenas para que você assuma esse compromisso, mas toda a igreja, para que aquilo que não, de, não dependa só de você, mas aquilo que não depende só de você, mas de Deus seja feito. O texto lá de 1 Timóteo, capítulo 2, verso 8 diz: "Quero que em todos os lugares os homens orem dedicados a Deus e que ao orarem eles levantem as mãos sem ódio e sem brigas". Um dos meios mais poderosos para a paz e a comunhão é a oração. Outra coisa, seja um pacificador. No que depender de vós, fala o texto. Ou seja, promova a paz. Ou como nos ensina Jesus: felizes os que fazem a paz, pois serão chamados filhos de Deus. É da natureza do filho de Deus promover paz. E uma terceira ideia ou sugestão: esteja próximo. A gente vive um tempo que as pessoas são cheias de amigos que nunca viram e que talvez jamais vejam. Mas igreja é reunião dos santos. É corpo vivo de Cristo. Não dá para ser parte do corpo fora dele ou longe dele. É essencial estar ligado ao corpo. Por isso que a palavra de Deus nos diz: não deixemos de nos reunir, como algumas pessoas estão fazendo. Ao contrário, vamos nos reunir e fortalecer uns aos outros. Ainda mais que agora vocês estão vendo que o dia se aproxima. E agora? O que você escolhe ser, um construtor ou um destruidor de relacionamentos? Espero firmemente que a sua decisão seja a primeira opção: construir relacionamentos a partir daquilo que é a sua ação no Reino de Deus. Que Deus nos abençoe.